hoje a gente vai fazer uma gira em homenagem a todos os orixás, pedindo ao nosso mestre Oxalá, Jesus Cristo Redentor, São Miguel, pedir à nossa Rainha do Mar que esteja aqui no decorrer do trabalho, espiritualmente, para receber os nossos sentimentos, os nossos pedidos, as nossas vontades. Então a gira vai ser uma gira recheada. A gente vai cantar inicialmente para São Miguel, depois Ogum Guerreiro, e a linhagem, toda a linhagem de Ogum. E aí em seguida a gente vai cantar para caboclos, caboclas, um pouquinho para o sangue, porque a gente vai fazer um descarrego aqui, já preparando justamente para mais tarde, lá para de madrugada, a gente vir aqui para a beira do mar para fazer esse encontro espiritual com Iemanjá. Eu tenho muita fé, né, que a gente vai conseguir entregar esses trabalhos. E acho muito bom esse recheio de trabalhar com as entidades orixás, caboclos, preto velhos e animal de poder, tigre, todos os seres. Isso é maravilhoso. Ajuda a chamar aí, vamos subir que a gente vai abrir a gira. Abra nossa gira com Deus de Nossa Senhora. Eu abra nossa gira, Samoré, Pemba de Angola. Eu abro a nossa gira com Deus e Nossa Senhora. Eu abro a nossa gira, Sambore, Pemba de Angola. Vamos chegar aqui. É importante, muito importante, o que eu vou pedir para nossa corrente espiritual, que é antes colocar aqui o nosso objetivo, nosso verdadeiro objetivo como filho de Deus. É colocar aqui neste trabalho a nossa presença. Vamos nos apresentar a todos os seres divinos, todos os seres de luz, todas as entidades, orixás, elementais, a vida espiritual e física. Então, é muito importante que haja amor no coração para merecer. Então, é um momento que você pode fazer sua reflexão. Observa tudo que você já viveu de positivo e de negativo. Faz uma apuração, te coloque em apuro espiritual positivo. Entrega aqui suas vontades, o seu ser, a Deus universal. Eu tenho sete espadas pra me defender. Eu tenho sete espadas pra me defender. Eu tenho ogum na minha companhia. Eu tenho ogum na minha companhia. Eu tô com medo, pai.
animais de poder. Depois vamos chamar os orientais. Depois vamos chamar o povo lá de Marte. Vamos chamando até amanhã de tarde. Marinheiro, ô, seu marinheiro, vem aqui neste terreiro. Vem aqui neste terreiro, marinheiro, marinheiro. Vem aqui neste terreiro. Vem aqui neste terreiro, marinheiro. Estou. Eu não sou daqui, marinheiro só, eu não tenho amor, marinheiro só. Oh,
as manifestações dos animais, o trabalho de poder com os animais. Né? Então, quem conhece já é família, quem não conhece é o mesmo processo mediúnico de você estar entrando em contato com uma entidade, seja um orixá, seja um caboclo, seja um Oxum, porque são seres vivos, são seres vivos, são seres que fazem parte da grande espiritualidade universal. Então, e é muito importante, né, que você deixe seu coração dizer qual é o bicho. Se é uma águia, se é um beija-flor, se é um sapo, se é um urubu, se é uma formiga. E aí é abrir o coração e deixar acontecer. Porque o processo mediúnico, ele é muito delicado, porque você interfere, você começa a sentir a manifestação do caboclo, da pomba-gira, do Exu, e você também começa a desconfiar que isso é coisa da sua cabeça. Mas é coisa da sua cabeça, sim, com certeza. Então vamos lá. Aproveita. Deixa a bicharada solta. Thank you.
vi um sapo até agora aqui manifestado, eu quero ver. Deixa o sapo chegar, deixa o sapo movimento é para isso. Então é bom que no fim de um evento como esse, que tenhamos consciência para dar continuidade a este trabalho espiritual, mesmo trabalhando no seu trabalho do dia a dia, no trabalho que você executa para o seu pão de cada dia. Esteja espiritualmente o tempo todo ligado com Deus, o tempo todo. E agradecemos a Deus Universal por tudo. Por tudo e por tudo, agradecemos o Daime, agradecemos esta areia, esta praia, este mar, esta terra, o sol, a lua, as estrelas. Agradecemos a todos os espíritos de luz e pedimos luz para os que não sabem que ela existe, que ela está aí para iluminar o nosso caminho. Vamos fechar. Eu fecho a nossa gira com Deus e Nossa Senhora. Eu fecho a nossa gira, Samorê, Pemba de Angola. Eu fecho a nossa gira com Deus e Nossa Senhora. Eu fecho a nossa gira, Samorê, Pemba de Angola. Já fechei, está fechado com a chave do sagrado. Já fechei, está fechado, sem a chave ninguém abre. Já fechei, está fechado, com a chave do sagrado. Já fechei, está fechado, sem a chave ninguém abre. Nosso Pai, o Baluaê, o Mumu, o Baluaê. Nos dê força até o amanhecer do dia para que possamos concluir a nossa missão, entregando tudo a este grande mar para transformação, inclusive os nossos sentimentos, transformação.
vocês estão levando nas mãos, com a força sagrada do feminino, com a força sagrada da nossa Virgem Maria, Sagrada Família. Eu sou o Pai João de Aruanda e sei o que eu estou fazendo. Que seja encaminhado para que possamos, a partir deste dia, entrar num estado de transformação, renovação, evolução espiritual, humildade, amor, caridade, misericórdia. Vossa vontade, assim na terra como no céu. O bom amor
ondas do mar, encanta as sereias nas ondas do mar. As doenças